I'm singing in the rain. Singing in, juntinho. I'm singing in the rain. Just singing in the rain. Aqui, just singing, ficou como se fosse um 2 S's. O T do just não é pronunciado. Então, just singing in, novamente, the rain. What a glorious feeling. I'm happy again. Na música, ele junta o feeling com o I'm. Então, fica what a glorious feeling. I'm happy again. I'm laughing at clouds. Laughing at, também juntando o N do laughing com at. So dark up above. Aqui ele juntou o dark com o up e o up com above. Dark up above. The sun's in my heart. Então, sun's in. O S ganhou um som de Z. The sun's in my heart. And I'm. Sumiu totalmente o D do and. E aí juntou o N com o I'm. And I'm ready. O D ganhou o som rarara. And I'm ready for love. Ah, e se você busca um curso de inglês passo a passo com a minha orientação, conheça o Intensivo de Inglês da Teacher Milena, meu curso de inglês que te oferece 30 dias de garantia incondicional. Saiba mais em www.intensivo.teachermilena.com.